espera que eu vou enlouquecer, pois desta noite não passa e nós vamos fazer. Vamos fazer toda a noite parar. Vamos fazer toda a noite parar. Vamos lá. É a moda do parar. Já fui comprar uma flor e um champanhe para nós. Vamos viver uma noite de prazer. Quero que vistas para mim aquele vestido de skin. Quando te vi passar pela primeira vez, atende o telefone que eu não posso esperar. Hoje eu te quero dar tudo o que tenho para dar. Ai, não me deixes à espera que eu vou enlouquecer, pois desta noite não passa e nós vamos fazer. Grande abraço. Tudo bem, tudo bem. Já nos vimos há algum tempo. Já nos encontramos em vários palcos, não é verdade? Exato. E continuamos, não é? Pelo outono dentro. E continuamos e espero muito mais vezes. Ora, e os espetáculos também continuam aqui Sim. em Portugal ou fora? Estão a começar e brevemente estarei em França. É uma grande alegria para mim ter recebido esse convite. Temos feito também alguns espetáculos de ajuda, solidariedade. Claro. Também alguns espetáculos... Também vivemos disso, não é? Claro. Uhum, e acho que tem sido um bom parará e acho que as coisas estão a andar. Aos poucos, vamos lá. Muito bem. Olha, e o público de